Olá, pessoal! Sejam bem-vindos ao nosso canal. No vídeo de hoje, vamos mergulhar no fascinante mundo do basquete e explorar 10 curiosidades incríveis sobre um dos maiores jogadores de todos os tempos, Michael Jordan. Então, pegue sua bola, ajeite seu tênis e prepare-se para se surpreender com essas informações. Títulos. Sabia que Michael Jordan, apelidado de Air Jordan, ganhou o título de NBA 6 vezes? Ele levou o Chicago Bulls ao campeonato em 1991, 1992, 1993, 1996, 1997 e 1998. Isso o torna um dos jogadores mais bem-sucedidos da história da liga. Olimpíadas. Você sabia que Jordan também brilhou nas Olimpíadas? Ele conquistou 2 medalhas de ouro para os Estados Unidos, nos Jogos Olímpicos de Los Angeles, em 1984, e em Barcelona, em 1992. Sua habilidade e talento fizeram dele uma lenda não apenas no cenário nacional, mas também internacional. Habilidades. Sabia que Jordan é famoso por suas habilidades atléticas e pela sua incrível capacidade de salto? Ele venceu o concurso de enterradas do All-Star Game da NBA 2 vezes e é conhecido por seus incríveis voos em direção à cesta. Vida no beisebol. Você sabia que além de suas conquistas no basquete, Jordan também experimentou o beisebol profissional? Após a primeira aposentadoria do basquete, em 1993, ele assinou com o time de beisebol Chicago White Sox. Embora sua carreira no beisebol não tenha sido tão bem-sucedida quanto no basquete, isso mostra sua versatilidade e determinação. Empreendedorismo. Sabia que Michael Jordan é um empresário de sucesso? Ele é dono da equipe de basquete Charlotte Hornets e também possui uma marca de tênis e roupas esportivas muito popular, a famosa linha Air Jordan. Competitividade. Você sabia que Jordan é conhecido por seu espírito competitivo feroz? Ele era famoso por sua mentalidade vencedora e sua busca incessante pela excelência. Sua determinação o tornou uma referência para atletas em todo o mundo. Golfe. Sabia que, além de suas habilidades no basquete, Jordan também é um apaixonado pelo golfe? Ele joga regularmente e até participou de torneios profissionais. Hall da Fama. Você sabia que Michael Jordan é membro do Hall da Fama do basquete? Ele foi introduzido em 2009, honrando sua incrível contribuição para o esporte e seu lugar na história do basquete. Generosidade. Sabia que Jordan é um filantropo generoso? Ele apoiou várias causas e instituições de caridade ao longo de sua carreira, incluindo a Fundação Michael Jordan, que se dedica a ajudar crianças e comunidades carentes. Ícone. Você sabia que Michael Jordan é uma inspiração para muitos jogadores de basquete de todo o mundo? Sua mentalidade vencedora, seu talento e seu impacto duradouro no esporte fazem dele um verdadeiro ícone. E aí está, pessoal! 10 curiosidades fascinantes sobre Michael Jordan, o lendário jogador de basquete. Espero que você tenha curtido o vídeo tanto quanto eu. Se você conhece mais alguma curiosidade sobre o Jordan ou gostaria de compartilhar sua opinião, deixe um comentário abaixo. Não se esqueça de se inscrever no canal para mais conteúdo interessante como esse. Até a próxima! Tchau!